O que está acontecendo com o Bitcoin? Né? A gente viu lá no passado, bombou 20 mil dólares, de repente foi para 3 mil dólares, agora batendo aí quase 50 mil dólares e ainda o dólar valorizado, né? O que está acontecendo com o mercado e para onde que ele vai? Mas eu acho que é quase impossível ele não ter visto o Bitcoin nesses últimos anos, né? É um cara que estava por trás do PayPal. Ele não estaria ligado no mercado financeiro, uma nova economia que estaria surgindo? Acho que não. Acho que ele sabe muito bem o que ele está fazendo e o porquê dele estar fazendo isso, né? Tanto que nós no CoinTimes saiu uma matéria que falava que ele, no caso, fez mais dinheiro com essa compra de Bitcoin do que Sim, vendendo carros na sim. Tesla. Daqui para frente, claro que não dá para ter bola de cristal, né? Senão seria muito fácil ganhar dinheiro na renda variável. Mas o que o mercado está projetando para os próximos, por exemplo, 12 meses? O que analista gráfico, analista fundamentalista de criptomoedas está projetando? Então, até o final do ano, Bitcoin vai bater, assim, claro, não dá para cravar, porque não tem bola de cristal, mas na sua opinião vai bater 100 mil dólares Eu acho que eventualmente. final do ano o Bitcoin está em 100 mil dólares. Chega aqui, chega aqui. Sabe esse trechinho pequeno que você viu? Isso é só um pedacinho da pancadaria que vai rolar aqui hoje com meu amigo Isaac. Deixa eu falar um outro recado aqui. Sabe quem acabou de ganhar uma camiseta aqui, ó? Abel Razer, sei lá. Mano, acho que ele simplesmente foi estrategista e tirou proveito disso. O dinheiro é dele, se tirou proveito disso, bom para ele. Sobre o vídeo do Elon Musk. Fabrício, eu também quero ganhar uma camiseta aqui, ó, como essa aqui é do S&P 500. Como que faz para eu receber na minha casa? Só para quem é inscrito no canal e faz bons comentários. Só isso, só isso. Então se inscreve e comenta. Deixa eu falar outra coisa. Você quer investir com meu time de estrategistas, com meu time K1? Fabrício, dá para investir com o seu time? Dá para investir com o meu time. Sabe o que você faz? Só para quem tem mais de 100 mil reais. Por enquanto, é só para quem tem mais de 100 mil reais. Como que você faz? Me manda um WhatsApp 011 983 388695. Manda um WhatsApp com a palavra Bitcoin. Temos somente 4 vagas. Então, os 4 primeiros a gente vai atender e o restante fica na lista de espera. Me manda um WhatsApp aqui. Partiu? Bora agora com a entrevista com Isaac Honorato, fundador do site CoinTimes. Bora? Isaac, obrigado por você estar aqui com a gente fazendo uma série de vídeos aqui explicando Tirar sobre todas as dúvidas da todas as galera. dúvidas do pessoal que quer brincar de cassino com Bitcoin, assim como Ah, muita gente quer brincar de cassino cassino com com a bolsa, com ações. ações, é a mesma coisa. O que está acontecendo com o Bitcoin? Né? A gente viu lá no passado, bombou 20 mil dólares, de repente foi para 3 mil dólares, agora batendo aí quase 50 mil dólares e ainda o dólar valorizado, né? O que está acontecendo com o mercado e para onde que ele vai? Vamos lá, vamos então colocar a galera na mesma conversa que a gente, né? O que aconteceu em 2017 quando o Bitcoin saiu ali da faixa de 3, não, começou o ano com R$ 1.000 e foi até quase 70 mil reais, foi 69 mil e pouquinho quebrado, né? O que que aconteceu durante esse ano para isso acontecer, né? Bitcoin começou a chegar no mainstream, né? Então começou a ser falado em outros lugares, era uma criptomoeda ainda utilizada muito ali. Realmente pela galera que conhece, que é mais de tecnologia, que é a galera mais geek, de games também, era utilizado em vários games para você comprar skins, roupas, né? Em 2017, isso estourou, né? E esse estourou criou um FOMO muito grande das pessoas, nossa, ah, então é isso, começou a aparecer no Fantástico, os jornais da Globo, SBT, nossa, começou a explodir isso no Brasil, não só no Brasil, no mundo. Então você entrava na Bloomberg, eles só falavam de Bitcoin, de cripto, falava desse novo mercado, então criou uma FOMO muito grande que as pessoas foram comprando, às vezes nem sem nem saber o que era a criptomoeda, né, para não ficar de fora aí dessa subida do Bitcoin. Mesmo assim, ele subiu e teve uma correção muito grande, porque essa galera chegou em algum momento que começou a vender, a galera começou a realizar lucro, e esse Bitcoin foi caindo, que foi quando ele caiu ali no começo de 2018, né, que ele chegou até 73 mil dólares ali, né. Nesse caso, o mercado ficou muito lateral esse tempo inteiro. Só que tem um ponto do Bitcoin que é muito importante as pessoas entenderem, que é o halving, né. Que é o quê? O Bitcoin é uma moeda deflacionária. Então, de 4 em 4 anos, a emissão dele cai pela metade. Essa emissão já é feita de forma automática, já é programada, ela é matematicamente, né? E ela vai chegar a 21 milhões de unidades e vai durar até 2140. 4 em 4 anos, isso cai pela metade. Normalmente, quando isso acontece, então tá criando mais escassez no mercado, tem menos Bitcoins sendo gerados, né? Tem menos Bitcoins rodando no mercado livremente, então cria a sensação de escassez. Então, quando ali em 2017 tinha acabado de acontecer um halving, né? Então, menos Bitcoin rodando, consequentemente o preço também iria subir com isso, né? E a gente acabou de passar por um halving também, agora, né, em 2020, e a gente vê um outro comportamento agora, que não é mais de pessoa física, né?
Ali é de pessoa jurídica agora. Então, o que a gente está vivendo hoje no mercado de criptomoedas? Muitas empresas estão preocupadas com o momento atual econômico e político do mundo, não só do Brasil, né? Mas a gente acabou de passar por uma pandemia, todo mundo acompanha as eleições dos Estados Unidos, a gente está vendo os pontos de conflito ali no meio da Ásia, né? China também virando uma potência global. Então, a gente está vendo o dólar, né, ali realmente derretendo ao redor do mundo, milhões e trilhões de dólares sendo emitidos, né? Então a gente tá vivendo um momento ali que é muito delicado. O que que as empresas começaram a ver, né? Precisamos, né, realmente tomar conta do nosso dinheiro, né? E usar isso, pegar uma parte dele e colocar em reserva de emergência, reserva mesmo de valor, né? Então elas utilizavam muito o ouro antigamente, né? Só que em contrapartida, o Bitcoin e o ouro, eles estão sendo usados hoje muito como reserva de valor, mas eles têm ali pontos que o Bitcoin até se sai melhor que o ouro, né? Por ele ser, se pensar que você, para você transferir um ouro para outro lado do mundo. O ouro é um bem físico, né? Você precisa passar por vários testes para você verificar se aquele ouro é real ou não, né? Então tem alguns pontos ali. O Bitcoin você consegue transferir, por exemplo, teve transferência agora de 20 milhões de dólares, sendo onde a pessoa pagou 10 dólares de transferência e foi para o outro lado do mundo. Ninguém sabe para onde foi, né? Então, o Bitcoin, ele se torna muito mais fácil essa transferência de dinheiro e também essa proteção, por ele ser uma moeda deflacionária, por ele estar tendo uma aceitação global no mundo. Então, as empresas começaram a pensar o quê? Pô, podemos pegar uma parte do nosso caixa, deixar em Bitcoin. Se ele subir, é maravilhoso, né? Se ele não subir, ele está servindo como reserva de valor. Esse hoje é o principal motivo, são as empresas colocando ali, empresa obviamente tem muito mais dinheiro que nós, pessoas físicas. Então, se tem mais gente querendo comprar qualquer coisa, inclusive Bitcoin, sobe. O principal motivo são as empresas comprando. Hoje, o principal motivo, né, a gente junta ali a parte do halving, que tem menos Bitcoins sendo gerados no mundo, né, mais as empresas ali comprando. Pensar que, por exemplo, Elon Musk comprou 1,5 bi de dólar em Bitcoin. Agora a gente vai entrar numa polêmica. É muita coisa. A MicroStrategy, né, que era uma empresa de software nos Estados Unidos, hoje ela está sendo uma porta de entrada para outras empresas estarem investindo também em Bitcoin. Então, o Michael Saylor, né, que é o CEO da empresa, está ajudando. Ele recentemente fez uma live, onde era uma live para investidores institucionais, né, para alocarem parte do seu capital em Bitcoin e mostrando o playbook dele, o porquê que ele fez isso, como ele fez isso. E ele já dobrou o capital dele investido, né, em Bitcoin. Então, hoje tem muitas empresas. A Coinbase, que é uma das principais corretoras americanas, falou semana passada que entrou mais 5 empresas do SP500, né, como cliente. Então, tem cada vez mais empresas comprando Bitcoin. E não é uma pessoa comprando R$1.000. Ó, a empresa comprando milhões. Mas aí eu já quero voltar aqui, você falou do Elon Musk. Pra mim, Elon Musk não dá ponto sem nó. Não dá ponto sem nó. O cara falar que acorda e põe no Twitter lá dele Bitcoin, do nada, sabendo a influência, o poder que ele tem, principalmente em coisas relacionadas a investimento em tecnologia, do nada não é. Pra mim, ele tá ali, literalmente, ajudando a manipular o mercado e ficar mais rico. Tô viajando, você concorda com esse linha de pensamento? Olha, concordo e não concordo. Eu concordo que ele esteja, por muitas vezes, manipulando o mercado, né? O que ele tá fazendo, por exemplo, com a Dogecoin parece ser piada, sabe? Brincadeira de criança de ficar falando que Dogecoin é o futuro ou que vai usar a Dogecoin pra montar a base dele no Texas, sabe? Porque a Dogecoin é uma criptomoeda sem fundamento, né? E a rede também não tem fundamento, né? Tem várias coisas ali da Dogecoin que não tem fundamento e ela foi criada pra ser uma piada. Já por outro lado, ele pega uma parte da empresa dele, investe em Bitcoin e fala que vai estar interessado em investir em outros ativos e aceitar Bitcoin como meio de pagamento. E ele chancela, tipo, como o homem mais rico do mundo, né? Ele chancela que aquilo é um bom investimento, né? E aí ele faz a moeda explodir, que ela explodiu ali no, depois que ele comprou, depois que foi anunciado, né, que a compra dele foi feita em janeiro e só foi anunciada em fevereiro. A gente viu aquela subida do Bitcoin ali para ali. Não sei se isso se ele chega a ser intencional, né, a essa questão de, por exemplo, ele falar do Bitcoin, porque ele já vinha flertando com o Michael Saylor no Twitter, trocando algumas mensagens, perguntando sobre o Bitcoin, mas eu acho que é quase impossível ele não ter visto o Bitcoin nesses últimos anos, né? Um cara que tava por trás do PayPal, ele não estaria ligado no mercado financeiro, uma nova economia que estaria surgindo? Acho que não. Acho que ele sabe muito bem o que ele está fazendo e o porquê dele estar fazendo isso, né? Tanto que nós no CoinTimes saiu uma matéria que falava que ele, no caso, fez mais dinheiro com essa compra de Bitcoin, sim, do que vendendo carros, sim, na Tesla. Então eu não acho que foi um ponto sem nó. 750. Não foi um ponto sem nó isso daí, né? Mas eu acho que ele acredita ali, aí é minha opinião, né? Acho que ele acredita que realmente tem pontos fundamentalistas na criptomoeda. Ele acredita e se aproveita. Exatamente. Ele acredita e ajuda a manipular. Coisa que se fosse num mercado
regulado, ele poderia, obviamente, tomar ali uma carcada ali. É, se você pensar, ele também até fez isso com a própria Tesla, né? Com as ações da Tesla, quando ele falou, as ações da Tesla estão muito baratas, ou estão caras. Ele vive fazendo isso no Twitter até com o mercado tradicional. Mas ali, se eu sou dono da empresa e falo que minha empresa é maravilhosa, não tem muito, não influencia tanto o mercado. Se ele tá falando que as ações ali estão baratas, pô, mas eu sou o dono da empresa. É óbvio que eu vou ter que sempre falar que minhas ações, vou falar que minhas ações estão caras, aí mas tipo, ele vende. Mas ele chegou a falar isso também, né? Então você vê que ele tem uns comportamentos que eu fico, às vezes eu fico perguntando, mas por que que ele falou isso? Aí teve até um, a gente tava no Clubhouse esses dias batendo papo sobre Bitcoin e tinha um assunto sobre a Tesla e o Elon, né? E no caso o pessoal perguntou, mas gente, por que que ele ficou fazendo isso? E o pessoal criando várias hipóteses, né? Aí chegou um momento que eu falei, eu acho que ele fez isso porque ele quis. E ele faz isso, eu acho que ele acorda de manhã e porque ele quer, ele fala, vou mexer no mercado. E aí ele faz um tweet e acontece isso. Um pouco da vaidade. Vou mostrar que realmente eu tenho um pouco. Quer ver? Olha aqui como tudo mexe. O peito, né? É o ego. Tá lá em cima. Pode ser isso. E agora a pergunta de $1 bilhão. Eita. Daqui pra frente. Claro que não dá pra ter bola de cristal, né? Senão seria muito fácil ganhar dinheiro na renda variável. Mas o que o mercado está projetando para os próximos, por exemplo, 12 meses? O que é analista gráfico, analista fundamentalista de criptomoedas está projetando? Vamos lá, vou te trazer algumas informações de análise até tipo de bancões, tá? Citibank, Goldman Sachs, né? Galera lá de fora que tá muito próxima ali também de cripto. Então a gente tá vendo esse comportamento também dos bancos começarem a ficar pró-cripto, que em 2017 eles falavam que Bitcoin e as criptomoedas era igual um tijolo. Warren Buffett fala que é veneno de rato ao quadrado. Exatamente. Né? Tipo, é o lixo do lixo. Exatamente. Mas ali, por exemplo, não discordo do Warren Buffett nas questões fundamentalistas do investimento dele em ações, mas em Bitcoin discordo muito, porque eu acho que ele está tão acostumado com a velha economia que ele não está vendo como que a gente está evoluindo, né? Mas no caso, os grandes bancões foram que fizeram as maiores projeções de preço de Bitcoin. Citibank falou que chegaria ali a $300 mil. Eu já não acredito nisso. Eu que conheço o mercado e falo, gente, é muito dinheiro, é pouco tempo para o Bitcoin chegar a esse valor, né? Mas aí a gente entra no ponto de escassez, né? E no ponto nas movimentações que tá acontecendo. Então, a gente teve recentemente, por exemplo, Visa e Mastercard, as maiores bandeiras de cartões, né, do mundo, falando que estão pró-Bitcoin e querem implementar as criptomoedas e soluções dentro dos seus serviços. Então, imagina se isso começa a ter uma aceitação global, né? Uhum. Elon Musk aceitando como pagamento para os carros da Tesla, né? Aí você pensa, se um Amazon da vida pluga, se uma Apple da vida começa a vender ou oferecer Bitcoin ou aceitar como forma de pagamento, a gente vê uma explosão assim. E aí eu trago um dos principais argumentos, né? A gente tem ali por volta hoje de 1,5% da população mundial comprando criptomoedas. Então são poucas pessoas ainda que estão em contato, uhum, né? Então eu vejo uma projeção sim de crescimento desse mercado. Não imagino coisas loucas de ali $300 mil, não. Eu imaginaria uma coisa ali de $100 mil até final do ano. Não posso adivinhar, não tenho bola de cristal, isso é um sentimento meu, Isaac, né? Mas pelos pontos fundamentalistas. Escassez, mais aceitação de mercado, né? E, no caso, cada vez mais gente entrando. Então, até o final do ano, o Bitcoin vai bater, assim, claro, não dá para cravar, porque não tem bola de cristal, mas na sua opinião vai bater $100 mil. Eu acho que final do ano o Bitcoin está em $100 mil. Hoje a gente está ali por volta de 50, seria ali ele crescer 100%, né, no que ele tem hoje. Então, não é impossível. Mesmo nessa alta, você que é especialista, né, que trabalha no mercado, você continua comprando? Continuo comprando. Ali, ó, eu não paro de comprar desde 2017. Tá sempre comprando, é bom ser rico, né? Não, pra gerar riqueza eu não, trabalho. De rico pra rico. Pra gerar riqueza a gente trabalha, né? A gente investe e transforma isso. Mas realmente, eu acredito que o mercado de criptomoedas tem ali um futuro muito grande, e não só do Bitcoin, né? A gente tem outras diversas criptomoedas que vem trazendo soluções incríveis pro mercado. Como, por exemplo, o Ethereum. O Ethereum é uma plataforma descentralizada, onde você consegue criar contratos inteligentes e aplicativos descentralizados. Isaac, o que significa isso? Nossa, imagina se hoje você pudesse ter um banco descentralizado onde não tivesse um terceiro cobrando altas taxas de crédito nem nada do tipo, e você pudesse isso fazer de pessoa para pessoa. Com o Ethereum, isso é possível. Hoje já existem tecnologias, são as DEFs, né? São as finanças descentralizadas que estão fazendo isso. Empréstimo, estão fazendo ali exchanges descentralizados, onde não tem nenhuma pessoa ou ponto central mexendo ou fazendo qualquer coisa com aquilo, né? A gente tem, por exemplo, Cardano, que também tem uma proposta de smart contract também, né? A gente tem o Litecoin, que tem um pouco da essência do Bitcoin, mas com mais supply, mais números, né? Mais velocidade de transação. Então a gente tem hoje muitas criptomoedas no mercado que vêm para ajudar ali o mercado a cada vez ser mais descentralizado. O que eu acho muito bom, né? Porque eu acho que qualquer ponto central
tem um grande problema, né? Que aí gera dor de cabeça, tem sempre uma pessoa tomando conta de tudo, de todas as informações. Então, na minha visão, o futuro é a descentralização do mundo. Ninguém vem aqui sem levar nada, né? Então, opa, eu separei alguns bitcoins pra você. Obrigado. Você acha que eu vou dar meus bitcoins? É que demais. Obrigadão. Vamos ver. Vou rasgar aqui. Ai, camiseta. Adoro camisetas, hein? Ó, abre a mão aí. Nossa! Não, tá louco? Ah. Não, só de brincadeira. Né? Sabe quem ganha, né? Quem ganha camiseta, quem que é inscrito no canal. E a gente escolhe alguns melhores comentários aí pra ganhar. Que demais, muito obrigado. Curtiu mesmo? Curti demais. Bom, vamos fazer uma de Bitcoin? Você tá dando spoiler. Você sabe que tá no gatilho aqui, né? Então, ó, vamos esperar. E só pra deixar um aviso pra galera, ó, daqui a pouco o seu dólar vai valer exatamente isso aqui, ó. Vai só virar um papel, Bitcoin? Ó. É, vai virar Bitcoin. E aí, deixa eu te perguntar aqui. Não, sai do vídeo não. O que você achou da entrevista? Faz sentido que o Isaac falou sim ou não? Pode comentar aqui. Detalhe, os melhores comentários, tá? A gente escolhe sempre um bom comentário. E se você é inscrito no canal, pode levar para casa essa camiseta, assim como o Abel acabou de ganhar. Abel, manda um direct lá no nosso Instagram, tá? Para você levar para casa. E detalhe, nós temos 4 vagas abertas para você investir com o meu time de especialistas. Exatamente isso. Papai montou um time com os melhores especialistas do país para atender, para ajudar você a montar uma estratégia de investimentos. Fabrício, como que faz? Só para quem tem mais de 100 mil reais, por enquanto, só para quem tem mais de 100 mil reais, manda um WhatsApp 011 98338 8695, manda com a palavra Bitcoin, os 4 primeiros, aí quem chegar depois fica na lista de espera. Tchau, fui!